Pou, é bom. Fala, Jusque, fala, Night! Bem-vindos a mais um vídeo no canal. Dessa vez com mais um videozinho de Pou, velho. Finalmente o game atualizou e agora a gente vai jogar a versão do Chapter 2 do Pou, cara. E agora, praticamente depois de tudo que aconteceu, casa pegando fogo e tudo mais, pegamos a Paulina e seus filhotes, praticamente, e se mudamos de casa, velho. Praticamente o Pou desapareceu depois de muito tempo e tudo mais. Espero que ele tenha pegado fogo naquela casa dele lá, mas tudo bem. Bora jogar, bora ver como tá isso. Se é novo no canal, gosta de Pou Playtime, FNAF, jogos de terror em geral, Pou e outros. Se inscreva, ativa o sininho que eu posso assistir um dia daqui a meio dia. Mesmo se o YouTube não ficar, se ele buga, entra que todo dia tem vídeo. Ok. Hello, my friends. Hi. Oh, manda pãozinho desse cara. Senhor, me desculpe que eu te entreguei a última vez. O Pou tá lá bonitinho. Vou matar, velho. Ó, tem um azul agora, velho. Tem um rosita. Mano, tem um monte de filhote, velho. O que eu tenho que fazer? Construir os móveis. Ok. Dá pra esconder, dá pra se esconder. Então o Pou deve estar pela casa, velho. Tem um lugar aqui pra gente entrar. Você precisa encontrar a chave, ok? Mano, que da... Mano, a casa ficou muito maior, velho. Ela ficou totalmente gigantesca agora, man. Tá, preciso encontrar chaves, velho. Mano, a casa tá muito grande, mano. Praticamente a casa tem dois andares, tá ligado? Se não for três. Ó, tem como descer, ok. Que da hora, velho. A casa ficou totalmente gigante, mano. Minha preocupação é só onde que tá o Pouzito, né, cara? E onde tá a Paulina? Eu acho que a Paulina também morreu, mens. Eu acho que a Paulina foi dessa pra melhor também, velho. Porque a Paulina sumiu, velho. No último vídeo, a gente acabou vendo que a Paulina, ela tava presa num lugar totalmente diferente, velho. Praticamente a Paulina foi morta, velho, pelo Pou, velho. E agora a gente tá aqui com a chave. Volta, a gente pegou a chave amarela. A chave amarela, se eu não me engano, abre aqui? Não, aqui é a saída, não dá pra sair. Ok. Uma porta aqui, ó. Hello? Ó, o negócio de dar banho. Será que eu vou ter que dar banho nas crianças, velho? Talvez. Aqui não tem nada. Ó, tem uma chave aqui, uma chave vermelha. Ok, a chave vermelha que eu me lembre é pra abrir a parte de baixo lá, velho. Aqui, ó. Caramba, meu medo é simplesmente eu abrir uma porta dessa e o Pou brotar do nada, velho. A gente tá ferrado. A gente tá ferrado. Agora são três pra gente proteger, velho. Não é mais...